destruindo tudo, rapaz. A última vez que você fez isso, você era bem pequenininho. Agora vamos pegar esses brinquedos aqui e levar lá na água para lavar? Pega aqui, ó. Ô filho, antes faz uma estrelinha. Uau! E uma das mãos. Vem, agora vamos lá, vamos? Pega os brinquedos, vamos lá lavar, corre, corre. Yeah. Lavou? Deixa eu ver. Ah, tá limpo. Sim. Seguro esse. Esse. Agora joga essa água suja fora. Isso. Vamos? Partiu!